Olá pessoal, boa noite. Saindo do trabalho agora, aqui em Ginza. Hoje tem uns botecos chiques. As velhinhas pedindo dinheiro, pedindo uma, chamando pra massagem. E o pessoal voltando da noitada, eu voltando do trabalho. Restaurante espanhol aqui com a bandeira na frente. Essa daqui tá esperando um cliente. Como ela sabe que eu não sou. Ela não vai mexer não, porque sabe que eu trabalho por aqui. Bêbado. Esse aqui é o bistrô. Fica lotado todos os dias. Um restaurante francês, quer dizer, um bar francês. Né? Deve ter alguma coisa de bom aí, porque não tem nem cadeira pra sentar e fica cheio desse tanto. Né? No, thank you. Thank you. Snow, I'm very hot. Ele me chamou pra tomar um drink. Esse cara é alemão. Vai pra alemão. Então vamos parar por aqui. Que não se precisa colocar a mão na porta do táxi, né? A porta abre e fecha sozinha.